Olá, boa noite, bem-vindos a mais um Encontros do Samba aqui na TVE. Comigo para receber os convidados, meus parceiros Vinícius Machado e a banda Tom Astral e Amigos. Hoje tem Acadêmicos da Orgia do bairro Santana aqui da capital. A tradição de uma das últimas tribos do carnaval, os Guaianazes, campeã de 2012. E da zona sul de Porto Alegre, vem a Academia de Samba Praiana. Vamos embora! Vai sacudir, levanta a poeira. O Zé Carioca vem agitar essa homenagem a um homem especial. De verde e branco eu vou sambar no carnaval. Vai sacudir! Vai sacudir! Levanta a poeira! O Zé Carioca vem agitar essa homenagem a um homem especial. De verde e branco eu vou sambar no carnaval. Meu pai Cleon! Meu pai Cleon! Sua história nos contagia. Órfão e sonhador, com suor e amor, tornou-se empreendedor. Do restaurante ao salão de beleza, sua crença e devoção, a consagração da religião. Quanta saudade de Dona Palmira. Salve o rei da Camila, do reino de Oxalá. O samba que acabamos de ouvir é da Sociedade Recreativa Cultural Escola de Samba Acadêmicos da Orgia, do bairro Santana, aqui de Porto Alegre, que entra na avenida com o grupo de acesso em 2013. E para contar sobre os preparativos para o carnaval da Acadêmicos da Orgia, estão com a gente o presidente Darcy Gonçalves, o Si, e o diretor de carnaval Emerson Vanner. E também aqui com a gente, Alain, o grupo show do Acadêmicos da Orgia, que está composto pelo intérprete Vladimir, o seu apoio Carlos, e o cavaquinista aqui está dando um apoio para o Acadêmicos, que é o Biscoito. Também a porta-estandarte Domênica, que é filha do Si. Também a Júlia, que é a nossa estandarte aqui, que está aqui fazendo um acompanhamento com a gente. A Thalita e o Thales, que são mestre sala e porta-bandeira. A Dandiara, Pandiara, a Pandiara e o GG, que são os passistas. Mas antes de a gente conversar com eles ali, a gente passa para a mesa aqui para conversar com o pessoal aqui da Acadêmicos da Orgia. Beleza, bem-vindos, Emerson, bem-vindo, presidente C. Bom, Ipaô Babá, Acadêmicos reverenciam um homem de luz, um homem de axé. Salve Pai Cleon de Oxalá. Como surgiu este enredo? Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer ao pessoal da TVE, esse brilhante trabalho que está
fazendo para esse carnaval de 2013, já aconteceu no ano passado. Beleza, trabalho teu, Alain, e nosso amigo aqui, o grande puxador. Eu queria agradecer a vocês por esse grande evento que está acontecendo aqui, para abrir esse espaço para essas escolas de médio porte, né, que está passando para todo Porto Alegre para assistir o nosso trabalho. Em primeiro lugar, a respeito do tema enredo, é uma homenagem ao nosso pai Cleão, que muito nos honra, muito nos deu essa felicidade, nós passar na avenida e reverenciando ao pai Cleão. E essas novidades, quem tem de tema enredo, é o meu amigo Emerson Weiner, que dá os melhores detalhes, por gentileza. Mas antes de o Emerson falar sobre o tema enredo, queria agradecer a presença aqui do SIC, que é um grande baluarte, não somente do Carnaval de Porto Alegre, como é um fundador da escola, essa é a escola que eu tenho um carinho imenso, que foi a primeira escola que me deu a oportunidade de ser cantor do Carnaval de Porto Alegre. Tenho uma felicidade, e a gente foi campeão aquele ano, né? Então, a família do SIC, que faz parte dessa trajetória. Só que, Emerson, ano passado já foi feito um enredo, mais ou menos afro, o Plaquion é um pai de santo aqui da região de Porto Alegre. Só acho que não fica meio arredundante falar um pouco de africanidade no ano passado e esse ano continuar nessa mesma linha. Mesmo que o Acadêmico fez um grande desfile ano passado e quase subiu para o Grupo A. Em primeiro lugar, uma boa tarde a todos aí. É um prazer estar aqui na TVE. Prazer estar contigo novamente aí, com o Alan aí, né? E respondendo a tua pergunta, Vinícius, o ano passado a gente falou de orixás com a ligação da questão do meio ambiente, que era uma coisa muito legal, repercutiu bastante. E além de carnaval, a gente também fez um trabalho de conscientização aí da sociedade, né? Esse ano, quando se fala de Pai Cleon, a gente está falando de Pai Cleon, a pessoa que é a referência que ele é, não só para Porto Alegre, bem como para o mundo, né? Porque hoje ele é uma referência da nação cabinda aí em mais de 18 países, entendeu? E também a gente vai falar sobre a parte comercial de Pai Cleon, né? E a parte dele bem pessoal também, né? Então, a escola não vai vir muito de orixá. Só fazer um salve aqui para o pessoal de casa que não conhece a religião afro. Tem três vertentes na religião afro. Tem três vertentes, não, algumas. Tem a cabinda, que é o que o senhor está falando. Tem Jeje de Exá, tem Nagô. E assim e por aí vai. Tipo, e Oió. Candomblé. Então, Oió. Então, é como o Pai Cleon faz parte dessa cabinda. Da cabinda. Isso. Só para o pessoal ficar ligado em casa. Isso. Aí, que não está muito ligado na situação da religião. Pode. Isso. Continuar. Então, o Acadêmicos, ele não vem falando só de religiosidade. É um tema. Tem muita história para contar sobre o Pai Cleon. Que a gente, quando estava escrevendo o tema, a gente teve a felicidade aí. O tema, esse ano aí, ele é meu, novamente, juntamente com o nosso companheiro lá da quadra, o Reinaldo, né? Nós dois que compomos o tema, entendeu? E a gente teve muita felicidade e a gente ficou muito gratificado quando a gente começou a ler e saber tudo sobre o Pai Cleon, entendeu? Então, vocês vão ter muita surpresa na avenida, não é só religião, não. Entendi. Tá bem explicado. Aliás, o tema do ano passado quase levou a escola ao título, não foi isso? É. Eu vou relatar para vocês que o Acadêmicos, ano passado, ele ganhou 12 estandartes de ouro. Né? 12 estandartes de ouro, a gente fez um trabalho muito focado. Esse ano a gente continua com a mesma qualidade do trabalho, até a gente está qualificando mais o trabalho, entendeu? E é coisas do carnaval, né? O que eu vou dizer para ti? A gente ganhou 12 estandartes de ouro, não ganhou o carnaval por um detalhe. O Vinícius estava lá, né, Vinícius? Tu viu tudo que a Acadêmicos apresentou. Mas coisa do carnaval, esse ano vamos de novo. 2013 promete. Com certeza. Vinícius, com quem tu fala aí, querido? Estou aqui com o Vladimir, que é o cantor da escola. Vladimir, uma boa noite. Seja bem-vindo aqui no Encontro do Samba. Vladimir, que foi a primeira vez que está cantando como primeiro intérprete no Carnaval de Porto Alegre, que fazia a parte já lá em Caxias. Conta um pouco da sua trajetória aqui. Eu já venho de anos como intérprete em Caxias do Sul, em Viamão, Alvorada, e uma caminhada bastante extensa dentro do carnaval. Desde os meus 13 anos estou envolvido com o carnaval. A gente vem numa batalha árdua, comecei como compositor, depois como apoio de voz em várias escolas de Porto Alegre, quase todas, posso dizer, poucas agremiações eu não participei. Hoje, depois de algumas caídas e voltas, a gente conseguiu chegar no Carnaval de Porto Alegre e estou pronto
e preparado, com experiência bastante, para também vir fazer um bom trabalho. E o meu pessoal é alcançar o 10. Agora o estandarte vai vir se a gente fizer um bom trabalho e todas fizerem, aí quem vai escolher os jurados. É, você tendo a consciência que está numa grande escola, já fiz parte dessa escola, já peguei, levantei essa bandeira, já é um bom, já está no bom caminho já. E o Emerson estava falando que o Acadêmicos não conseguiu o título por detalhe, e esse detalhe foi, a gente estava transmitindo ao vivo lá na TVE, né, ano passado, eu e o Alan, e eu estava bem na cabine, porque o Acadêmicos foi a última escola a desfilar no carnaval, eu já estava na cabine lá, que eu estava na concentração, e nisso vinha vindo o casal de mestre Sala porta-bandeira, e, para quem não sabe, a vestimenta do casal de porta-bandeira vale ponto, e daí caiu a cabeça da Thalita. Conta um pouco pra gente como é que foi essa sua reação. Eu estava do lado do jurado, eu vi a reação e queria saber qual a sua reação. Confesso que, de primeiro momento, assim, fiquei muito chateada, muito triste, porque já tenho uma ligação bem grande com a escola e todo o envolvimento. Foi um ano assim, de trabalho bem árduo. E no momento, assim, primeiramente, quando caiu o Esplendor, eu fiquei chateada. Mas eu falei, não, vamos seguir em frente. Só que quando caiu realmente a cabeça, assim, foi ali eu não aguentei a emoção, chorei, fiquei bem chateada mesmo. É, eu lembro que na ocasião, sim, era a Michelle, que era jurada, eu estava do lado. Daí, quando caiu a cabeça dela, a Michelle fez assim com a cabeça. E, de repente, não foi uma fatalidade que vocês tiveram no carnaval, mas, de repente, poderia vir o título, né? Se não fosse cair a cabeça dela, né, o Emerson? Até queria colocar para ti, tu estava na apuração, tu sabe como é que é aquela questão da apuração, né? Claro. Enquanto tá abrindo as notas ali, até o último quesito que é aberto nota é o do mestre Sala porta-bandeira, certo? E o que acontece? Até o último quesito, antes do mestre Sala porta-bandeira, nós estávamos campeão. Aí quando abriu a nota do mestre Sala porta-bandeira, a gente perdeu o título. Perdemos nessa nota, mas é tranquilo, é coisa do carnaval. Isso é coisa do carnaval que é acontece. É coisa do carnaval. Não. Conversar um pouquinho mais com o nosso presidente. Presidente, te perguntar, a escola andou tendo algumas dificuldades este ano aí, conta para nós o que aconteceu. Eu queria fazer um chamamento desse pessoal lá ali do bairro Santana, a Escola de Samba da Academia da Orgia, só é a única escola que vive há 53 anos no mesmo lugar. Nunca mudou-se. Por falar nisso, teve uma polêmica agora que iam tirar isso, o Acadêmicos ali do local. Como é que tá sendo esse processo? O Acadêmicos vai sair dali, não vai sair dali? Fala pro povo que gosta da escola e que ama o carnaval, que não quer que o Acadêmicos saia do seu lugar. Bom, nós tivemos reuniões lá no Poder Público, ali na Santana, né? Inclusive, entramos um acordo, as festas do Acadêmico foram tiraram de cena só o ensaio sábado, então nós só podemos funcionar o sábado, às vezes o domingo, cuida só, o almoço até às 3 da tarde. Não se faz almoço até às 3 da tarde, mas tudo bem. Faz. Eu só vou dizer, eu vou pedir o apoio, o pessoal do bairro ali da Santana nunca reclamou, só quem reclama são 3 pessoas que vivem há 2 anos ali e o Acadêmico tem 53 anos. Então, eu vou pedir para eles uma compreensão deles, deixar nós fazer esse período, esses ensaios até janeiro, que antecede o carnaval, para nós arrecadar um dinheiro para botar a escola na avenida. Porque sem a festividade não há meio de tu botar a escola na avenida. Vocês sabem que a ajuda do grupo de acesso não é aquela, sabe? Mas ajuda. Mas com a festa que a gente faz, sempre ajuda. Agora eles cortaram nossas pernas. Para encerrar, fala para nós, dá o serviço. Quais são os dias que acontecem os ensaios? Quais horários? Nossos ensaios são todos os sábados agora, né? Vou fazer ensaio shows, né? A partir de janeiro, né? Hoje nós temos ensaio, né? E aí começa o janeiro, porque agora é difícil de fazer. E antes disso, a gente vai escutar mais uma vez o Sambirê do Carnaval 2013. Canta, Vladimir. Vamos embora! Não precisa fazer DNA! O filho é meu! Vai sacudir, levanta a poeira! Vem agitar essa homenagem a um homem especial. De verde e branco eu vou sambar no carnaval. Vai sacudir, levanta a poeira. O Zé Carioca vem agitar. Bem pegado. Essa homenagem a um homem especial. De verde e branco eu vou sambar no carnaval. Meu pai Cleon, meu pai Cleon, sua história nos contagia. A superação tão exemplar enche a avenida de magia. Órfão e sonhador,
com suor e amor. Tornou-se, tornou-se empreendedor do restaurante ao salão de beleza. Sua crença e devoção, a consagração da religião. Quanta saudade de Dona Palmira. Salve o rei! Salve o rei da Camila, do reino de Oxalá. Opa, babá! Muito bem, voltamos aqui a conversar com o presidente e com o Wander, que já estão por aqui conosco. Presidente, a escola já fez várias inovações, já desfilou com duas baterias, coisa e tal. Isso. O que podemos esperar de novidade para este ano? Bem, nós temos umas novidades que é surpresa, né? Eu não posso nem abrir, né? Porque o nosso grupo esse ano está muito forte, tá? É Realeza, é Copacabana, é Candinha, são as escolas fortes. Penso que o acesso, tá, o acesso vem para ganhar, todas as escolas vêm para ganhar. Todas o acadêmico vem de novo para ganhar e a surpresa vai ser só no momento, eu não posso nem abrir. E o Parque Leonta vai se interir, não, vai desfilar junto com a... Sim, vai, já está confirmado o primeiro carro, o segundo carro dele, né? O segundo carro é do Parque Leão, vai vir com muita gente em cima daquele carro dele. Tem muita surpresa. E Emerson, quem compôs o samba? O Adairton Guedes, o Dadá. Foi estandarte também, o ano passado, compôs o samba dos Orixás. Foi ele também. Legal. Então, estava bom, vou manter, né? Belíssimo samba, aliás. É. Bom, quero agradecer aqui então, a presença da Acadêmicos. Bom carnaval a vocês. Sucesso, boa sorte. Tem muito mais carnaval no encontro do samba aqui da TVE. Aguarde só mais alguns instantes. Vamos agora com a Dom Astral e a Mira. São Guaianazes, Araçóia, Curimar. Lá, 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 ia, lá, ia, lá, lá, ia. Lá, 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 ia, lá, ia. Quando o Curumi, o nono amuleto entregou aos grandes caciques guerreiros, todos reunidos, um tratado se firmou em defesa do solo brasileiro. Tingu, bumbu, bumbu, aê, a nação guaianaze hoje veio te exaltar. Ecoarão os tambores lá no alto do Xingu. Ouviram-se os rumores que vieram de Aleimar.
homens brancos pra roubar o nosso ouro, dizimando nossas tribos, nossa fauna e nossa flora. Este cruel inimigo tem que sair campo afora, dizimando nossas tribos, nossa fauna e nossa flora. Este cruel inimigo tem que sair campo afora. Cuiucurós, Cavaiurás e mais 7 tribos xinguanas, Calapalô, Gualapeti, Haiti, Crumaí, Nahakuawara. Um tratado acotarão na aldeia Cuiucurá, que cada chefe guerreiro daria o seu sangue. Pra quê? Pra defender o solo brasileiro. Que cada chefe guerreiro daria o seu sangue. Pra quê? Defender o solo brasileiro. Porém existia um homem branco, falso, traiçoeiro, cheio de ambição, e mortalmente feriu o cacique de olho na grande nação. E mortalmente feriu o cacique de olho na grande nação. Mas o cacique ferido foi se rastejando seu filho, a velha cunhada, ouviram no balbuciar que o seu verdadeiro desejo é que o Urubi irá governar com a proteção de Tupã Lalaiá, a grande nação xinguana. Com a proteção de Tupã Lalaiá, a grande nação xinguana. Lalaiá. Encontros do Samba da TVE, já estamos de volta e desta vez com a tribo Os Guaianazes. E para conversar com a gente, está conosco aqui nessa mesa a Thaís, que é vice-presidente da Guaianazes. Isso, isso mesmo. E também a Ivone, que é diretora de alas. Bem-vindas. Muito obrigada. Primeiramente, assim, a tribo Guaianazes está muito feliz de estar aqui com vocês, principalmente esse ano, né, especial, que é a tribo Guaianazes campeã do carnaval. Se Deus quiser, vai buscar o bicampeonato também. Está aqui. E principalmente, assim, ó, parabenizar a TVE pela brilhante transmissão do carnaval. Olha, pessoal, maravilhoso, todo mundo comentando. Parabéns, realmente, um trabalho maravilhoso. Ótimo, se tudo der certo, este ano estaremos de volta. 2013 de novo, isso é muito importante. Mas antes, eu gostaria de falar sobre o tema. O tema que a escola apresentou. Mas antes disso, que a escola não, a tribo, é justamente isso, né? Estamos em Porto Alegre, que se configura como uma capital onde tem um desfile diferenciado justamente pela existência de tribos indígenas no carnaval. Isso, esse gostaria é diferencial. Que nos falasse sobre essa diferença de tribo para a escola de samba. Isso, tem esse diferencial, então. As escolas de samba, eles têm já uma tradição também no carnaval, mas as tribos são anteriores, né? Então, as tribos estão lutando aí para se manter, que são duas hoje, né? A gente está lutando aí para se manter, mas é um diferencial do carnaval, realmente, das tribos, por ter esse diferencial de ser uma música mais cadenciada, um ritmo diferente, né? Então, é importante, mas o segmento é igual, tem todos os artistas que têm, né, componente, só que é diferente, só que em vez de ser outros o bassista nomes. É bailarina, é diferente a forma de colocação. Mas as tribos também têm esse diferencial importante que só tem no Carnaval de Porto Alegre. E Alan, é conosco importante. Aqui também está o Grupo Show, que daqui a pouco a gente vai mostrar as diferenças isso. Que a vice-presidente está falando, tanto que a gente pode ver que Mestre Célio Porta-Bandeira não existe numa tribo. Mestre Célio Porta-Bandeira não existe, se é sim o bandeirante, que é o Edson, que daqui a pouco... Porta-Bandeira. É o Porta-Bandeira, né? Que daqui a pouco eu vou conversar com o Grupo Show ali, vou conversar com o cantor,
e apresentar o pessoal aqui. E a gente vai continuar aqui com a vice-presidente. Nossa harmonia ali, o pessoal nota 10, né? A tribo goianense está somando todos os esforços para realmente chegar lá e buscar essa nova vitória aí. Por falar nesse bicampeonato, ano passado aqui no Encontro do Samba, você olhou para a câmera e falou que a tribo goianense ia ser campeão. Todo mundo começou isso. Que ia ser campeão com muita ênfase. A gente vai ser campeão do carnaval. E conseguiram ser campeão do carnaval. Exatamente. Fazia algum tempo que era só a outra tribo que era campeã. Conta como é que foi a emoção de conseguir, mesmo com aquela empolgação de falar para a câmera e conseguir esse título. Eu falei, vai ser campeão do carnaval. E foi mesmo. Eu tenho um pensamento positivo. E também eu tenho que agradecer muito que o tema do ano passado foi o poder das sete forças. Então foi um tema muito forte, lembrando as antigas pessoas, né, antigos guerreiros da tribo que realmente, infelizmente, não estão mais presentes conosco, mas eles deram uma força muito grande, tenho certeza, né? Lá de cima abençoando, e a tribo goianense conseguiu tirar 10 em todos os quesitos. Foi assim, maravilhoso, foi assim, não tem palavras para dizer, assim, obrigada a toda a nação goianense que realmente teve o esforço, fez um trabalho maravilhoso, e também o poder dessa força. Já que você comentou do tema, conta... O tema desse ano, vamos falar assim, é o grande tratado da nação xinguana. Até tu pode mostrar aqui para nós. A gente fez uma gravação independente do CD, né? Que está ali uma... E realmente está maravilhoso, porque o que, que acontece? Nesse CD aí, estamos com os dois cantando ali, que é muito importante. Então, estão os dois cantando nesse CD aqui, que é o Nietzsche e o Machadinho. Então, tá uma... a música está maravilhosa, é o grande tratado da nação xinguana. Uma música maravilhosa, no que fala o quê? É a união de 9 tribos. Porque as tribos hoje em dia, em todo o Brasil, estão morrendo, como todo mundo sabe, né? E o principal motivo que as tribos estão morrendo é realmente o homem branco que quer tomar o lugar dos índios. Isso aí todo mundo sabe. Então é isso. Nosso tema desse ano, 2013, do ano que vem, 2013, é isso. É realmente assim, preservar, unir as 9 tribos para vencer e conseguir chegar aí a união das tribos para realmente dar continuidade às tribos do, também assim, para manter a tradição. Isso aí é muito importante. Dona Ivone, a senhora também está há bastante tempo aí na tribo. Conta um pouco da sua história. Sim, sim, estou na tribo já desde 65 até agora, né? Então, quer dizer que tem umas décadas por aí já, né? E a gente já tem algum tempo. Isso, a gente está lutando para sempre chegar, né, no denominador comum. Então, a gente luta, todo mundo faz a união junto para conseguir chegar aonde a gente quer chegar sempre. Muito bem, quero ouvir então um pouquinho do Vinícius. Vinícius, com quem tu vai falar aí, meu querido? Vou falar aqui com o cantor, da Goianazes. Seja bem-vindo aqui no Incondição, boa noite. O ano passado você foi estandarte de ouro do Atribus? É, graças a Deus eu tive essa felicidade ano passado, junto com a Tribus Goianazes, de ser o melhor intérprete da avenida na categoria Tribus. Conta pra gente qual é a diferença. Eu que sou cantor, eu acho que eu não me vejo ainda cantando, tanto que já a Medina já cantou em tribo, já. Eu hoje ainda não me vejo, que eu não tenho ainda essa malemolência de cantar numa tribo. Conta pra gente qual é a diferença entre o cantor puxador e o cantor da tribo. O cantor da tribo é que o ritmo, né, do índio é diferente da escola de samba. O ritmo da escola de samba é um ritmo bem mais puxado, né, e a tribo de índio é mais balanceada. É um ritmo assim, com atabaques, com muito, muito balanço. Então essa é a diferença. E escola de samba é mais ou menos uma coisa mais, né? Muito mais. Vou mostrar forte. Essa diferença aqui, por favor. A câmera aqui, vou mostrar a diferença. O cavaquinho, o primeiro do Tom aí. Dá uma levada de cavaco de samba enredo aí, Tom. O Tom tá pegando a paleta. Quem tá... sabe faz na hora. Quem sabe faz ao vivo. Então a levada de cavaquinho, esse carnaval de samba enredo é assim. Agora uma levada de cavaquinho de tribo. Você de casa viu a diferença? Então, essa é a diferença do cantor, né? Ela é mais uma levada mais cadenciada. Exatamente. E o carnaval é uma pegada mais firme, né? Mais firme. Exatamente. Muito obrigado. Estou aqui com o Edson, que o Edson, mestre de porta-bandeira do carnaval, e aqui é o nosso bandeirista, é isso? Porta-bandeira. Queria que você mostrasse um pouco da diferença aí, como é que ia dançar. Tem como dançar pra gente aí? Faz um solzinho. Vamos lá. Ah, é
isso aí. Uma salva de palmas pro Edson, gente. Uma salva de palmas pro Edson. Edson. PSL é porta-bandeira, não pode enrolar a bandeira na porta-bandeira, a bandeira não pode enrolar, não pode cair nenhum vestimento. E no seu quesito, que é o porta-bandeira na tribo, o que não pode fazer e o que pode? Em primeiro lugar, não pode encostar a bandeira no chão. E nem a bandeira encostar em mim. E apresentar o caso do pavilhão de Guaianás. Muito obrigado. Rapaziada, vamos escutar mais um pouquinho aí do hino. Enquanto o pessoal vai se ajeitando ali, pode fazer uma pergunta para a vice-presidente, por favor. Pois é, presidente. Falamos aqui da diferença do porta-bandeira, falamos da condução do samba para o hino, a diferença. Sim. Quais outras diferenças nós podemos falar que existem? Ah, sim, a bailarina e bailarino. Hoje a gente está com a bailarina ali que está representando a nossa querida Vitória, que veio representar aqui para a gente fazendo. Então, assim, a bailarina é o diferencial também. Não é passista masculino nem passista feminino. É bailarino e bailarina. Esse é o diferencial também. Bailarino e bailarina. Isso. E o diferencial que a gente vai ver agora é que no carnaval é samba enredo e no hino, nas tribos, é o hino. É o hino. Então, vamos escutar mais uma vez o hino da Guaianazes. Alô, nação Guaianazes! Araçóia, Curimar! La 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 ya la ya la la ya la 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 ya la ya la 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 ya la ya la la ya la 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 ya la la ya la. Quando o curumi o nono amuleto entregou aos grandes caciques guerreiros, todos reunidos, o tratado se firmou em defesa do solo brasileiro. Xingum, bum, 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 aê. A nação Guaianazes hoje veio te exaltar. Ecoarão os tambores lá no alto do Xingu, quando ouviram seus rumores que vieram de Alemar. Homens brancos pra roubar o nosso ouro, dizimando nossas tribos, nossa fauna e nossa flora. Este cruel inimigo tem que sair campo afora. Dizimando nossas tribos, nossa fauna e nossa flora. Este cruel inimigo tem que sair campo afora. Fui o Curós, Tambaiurá e mais sete tribos xinguanas. Calapalô, Gualapeti, Merida, Coati, Trumaí, Narapuá, Uaurá. Um tratado acordarão na aldeia que cada chefe guerreiro daria o seu sangue. Pra quê? Pra defender o solo brasileiro. Que cada chefe guerreiro daria o seu sangue. Pra quê? Pra defender o solo brasileiro. Porém existia um homem branco, falso, traiçoeiro, cheio de ambição, que mortalmente feriu o cacique de olho na grande nação, que mortalmente feriu o cacique de olho na grande nação. Foi se rastejando até a grande oca, onde seu filho, a velha cunhatã, ouviram no balbuciar. E o seu derradeiro desejo é que o curumi queira governar com a proteção de Tupã, Lalaiá, a grande nação xinguana. Com a proteção de Tupã, Lalaiá, a grande nação xinguana. Alô, nação! Encontros do Samba da TVE. E esta foi a apresentação da tribo Os Guaianazes. Quero perguntar aqui, dona Ivone, com quantos integrantes vem a escola este ano? Aproximadamente com 700. Aproximadamente? 700 componentes. Isso.
Bom, então eu quero saber, para quem quer ir na quadra assistir aos ensaios, que dias acontecem? Assim, os nossos ensaios, quartas e quintas-feiras, a partir das 19 horas, e na sexta-feira, a partir das 21 horas. E o endereço? Rua Damasco, 177, é bem próximo ali, agora, antigo estádio olímpico, né? Tá saindo o olímpico de lá, mas é bem próximo ali, antigo estádio olímpico, agora que já tá derrubando o meu estádio olímpico lá, né? Mas tudo bem. Vamos pra arena agora, vai estar tudo maravilhoso. E Guaraná está bem próximo ali. Vice-presidente, nos ensaios, para quem nunca assistiu um desfile das tribos, tem um momento que para e faz uma encenação. Isso. A encenação, ela é ensaiada nesses dias aí que a senhora está falando? Isso, tem. Não, a encenação é em particular, né? Daí tem o pessoal que faz o ensaio, tem o pessoal que faz, mas é tudo em particular, assim, né? Porque é uma surpresa, realmente. E Guaianazes vem com uma surpresa novamente para o Carnaval de 2013. Tudo em busca, realmente, de... Aqui deu sorte, vou falar de novo. Em busca do bicampeonato. É isso aí. Muito obrigado, Thaís. Muito obrigado. Obrigado, meu. Antes de terminar, eu não posso esquecer, né? Deixar aqui de presente para a TVE, então, dois CDs da Tribo Guaianaz já em primeira mão. Antes de chegar o do Carnaval oficial, já está aqui. Deixar de presente para vocês aí, tá bom? Muito obrigado. Muito obrigado, agradecemos. Tá ok, obrigado. Bom Carnaval, boa sorte, sucesso. Obrigado. Voltaremos daqui a pouquinho com mais Encontros do Samba no Astral. Tio, meu querido. Tamo junto. No céu com... O cantar de um mamba é a condição que leva meu samba, que é um companheiro do meu dom musical, ao som de um pandeiro. E leva meu samba, que é o companheiro do meu dom musical, ao som de um pandeiro e um fundo de quintal. Com você em todos os pagodes, a emoção explode e jamais termina. Ter você sempre nos meus braços, corro pro abraço, com divinas rimas com você. Não há brisa, nem o tempo ameniza.
mais outra vez, levando tudo que eu conquistei, e pondo o pranto lá quem mais amei, mas eu dei. Mãe, vem outra vez me dar a luz, nada supera o teu amor, feito um escudo de um herói, Senhor. Abençoa a caminhada, rede guia para a morada, por um caminho verde rosa, colore essa terra que era cinza como pedra, devolve meu encanto, meu lugar, da vida, da alegria. Pensamento foi buscar teu olhar tão inocente, se faz presente para relembrar. Tira carrossel, leva meu sonho ao véu. Tira carrossel, sobre azul do céu, lá vem o soldado de chumbo, sorrindo dobrado, marcado no bumbo. Sou palhaço num abraço virulês, num castelo encantado nesse mundo que criei. Sou palhaço num abraço virulei, um castelo encantado nesse mundo que criei. Se foi sonho, se acabou, de um portão o mal plantou. Não há vento, não há brisa, nem o tempo ameniza. Se foi sonho, se acabou, de um portão o mal plantou. Não há vento, não há brisa, nem o tempo tomou o caminho da dor, tirando o horizonte a paz, levando tudo que eu conquistei, limpando o pranto lá quem mais amei, mas eu lutei. Mãe, vem outra vez me dar a luz, nada supera o teu amor, feito um escudo de um herói, Senhor. Abençoa a caminhada, ele guia para a morada, por um caminho verde e rosa, colore essa terra que era cinza como pedra, devolve meu encanto, meu lugar, da vida, da alegria. Moleque Muvuca. Encontros do Samba da TVE. Já estamos de volta, desta vez com Praiana. Conosco aqui, compondo a mesa, o Hélio Garcia Dias, ele que é diretor de carnaval da Praiana, e também o presidente Miro Leal. Sejam bem-vindos. Obrigado. Quero começar perguntando sobre o tema, presidente. A escola vai falar esse ano sobre o crack. Conta para nós um pouco dessa história. Muita coisa aconteceu, Alan, em Uruguaiana, nessa nova frase da Academia de Samba Praiana. E foi lá que a gente decidiu falar um pouco sobre o mal que atinge a humanidade. Todo mundo sabe que o Brasil hoje é o número um em consumo de crack e o segundo em cocaína. E a gente achou, para não falar diretamente, para não fazer apologia ao crack, a gente está usando um livro do Manuel Soares, que é uma autoridade que fala sobre drogadição no Rio Grande do Sul, e colocamos os Escudeiros da Luz em busca das alegrias da vida. E sobre, houve algumas diferenças do carnaval da Praiana deste ano, do 2012 para 2013, aliás, tu, segundo ano consecutivo agora, segundo ano na Praiana, né? Que mudanças foram essas? Eu quero dizer para vocês que é extremamente importante, primeiramente, esse espaço que nós temos para a cultura popular brasileira, e nós mantemos a Laurinha, que é a nossa estandarte número um, a Dini permanece, o Jean, a Arielle, o Jader, e nós buscamos alguns reforços. O Sandrinho Gessé faz parte
dessas novas contratações com a sua harmonia, Marcelinho e Giza, Sara e Carlos Henrique, o Tinga, que vem reforçar a harmonia do Sandrinho Gessé. E, na verdade, assim, ó, a Praiana precisava passar pela transformação que nós buscamos, exatamente por ter o apoio direto do presidente Miro Leal, uma mudança de gestão, dinamismo, e até, de certa forma, a gente pode falar que, de certa forma, o atrevimento do presidente Miro em apoiar todas aquelas propostas relacionadas ao carnaval. E o Miro salientou bem que todo esse processo começou em Uruguaiana, quando lá em Uruguaiana a gente contratou o Tinga, contratou o Marcelinho e a Giza, e lá numa reunião que eu tive com o Manuel Soares, a gente conseguiu chegar a um acordo com relação a esse tema, que é um tema extremamente importante, que é um tema de prevenção às drogas, né? As pessoas acompanham no dia a dia, na sua casa, na sua quadra, na sua família, a destruição dos lares, né? Assassinatos, estupros, seja lá o que for, tudo causado pela maldita droga. Então a Praiana vai apresentar isso de uma forma lúdica, de uma forma que as pessoas consigam entender através do que nós vamos desenvolver, mostrando tudo que tem de bom que a vida oferece para o jovem, para o adolescente, para que ele não chegue na droga. Eu ia te perguntar exatamente isso. Como vai ser apresentar isso, que é um tema tão pesado, né? Como vai ser apresentar isso na avenida? A primeira parte do desfile, ela é toda como se fosse uma brincadeira de criança. Tudo que a criança consegue, começa a descobrir de bonito, de belo na vida, para que ela não chegue às drogas. Aí depois nós vamos ter que, naturalmente, entrar nesse assunto, que é o segundo setor, onde a escola começa a escurecer. Ela começa um desfile todo em prata, em branco, em verde. Depois ela começa a tornar esse tom mais escuro, provavelmente da camisa, onde nós vamos ter lá o carro da troca, a moeda de troca, né? O carro da pedra, onde vai aparecer tudo que, infelizmente, o adolescente tira de dentro de casa em prol dele ter, de obter a droga. E aí depois, no terceiro setor, para o quarto setor, ele consegue encontrar o anjo, que é o salvador, onde entra exatamente o forte também do enredo, que é a mãe, que dá novamente a luz a ele, conseguindo salvá-lo, e do paraíso ele encontra as alegrias da vida em verde e rosa, que é o momento que a escola se encontra, e ela vai, que é o que termina com o último carro, que é o carro da vitória, é o carro justamente que ele consegue se salvar. Então, tem muitos detalhes ainda que nós estamos tratando, tem muita coisa boa para se mostrar, nós temos muitas coisas que a gente vai apresentar dentro do enredo que trata disso, e eu tenho certeza absoluta. Nós estamos desenvolvendo um trabalho social forte. A Dini, por exemplo, nesse momento é a representante do projeto que nós temos, Semente Verde, que Te Quero Rosa, que acontece todos os sábados às 19 horas, que são projetos de aula de porta-estandarte, mestre-sala porta-bandeira, passistas, rainha de bateria, madrinha de bateria. Vamos começar com a informática agora. E a intenção toda é esta: a gente dá a condição do jovem ter o tempo ocupado para que a gente, nessa briga que é pesada, que é forte, eu digo também que falta vontade política para tratar disso, mas a Praiana está fazendo a sua parte. E eu tenho certeza que de uma forma alegre, uma forma bonita, uma forma social e cultural, a gente vai dar uma dica boa para que as pessoas se atentem com relação a esse mal. E ali, vou fazer uma pergunta aqui para o presidente Miro. Estava falando aqui do Carnaval de Uruguaiana, que teve algumas contratações lá no Carnaval de Uruguaiana, tanto que eu estava cantando com o Tinga lá, vi vocês conversando com ele lá. Me diz uma coisa, presidente. A Praiana, ano passado, ela foi campeã com um grupo que tinha o Bruno como cantor. Depois, agora, teve mais a contratação do Sandrinho, mais a contratação do Tinga. Na frente da bateria, você contratou o Patê, mais o gravador e mais o Sorriso, que é da Beija-Flor. Como é que está sendo essa forma de trabalhar, colocando várias pessoas no mesmo setor? Assim? Bom, Vinícius, a escola funciona como um tipo de futebol. Tu tem que ter bons atletas e bons reservas, né? E aquilo que não está funcionando na Praiana, a gente vai substituindo ao longo do trabalho. É lógico que a gente aposta primeiramente numa pessoa. Se tem dificuldade, a gente vai ali ou encosta alguém do lado para ajudar, que foi o caso da nossa bateria, né? O Ivan Sorriso, ele vem para trazer o molho do samba carioca para nós.
O Tinga a gente já havia contratado, o Sandrinho não estava ainda, né? Ele estava inclusive em contrato com outra, com a irmã, e o Sandrinho chegou depois do Tinga, porque a gente precisa de uma pessoa especial como o Sandrinho para fazer esse trabalho, porque o Tinga praticamente ele vem aqui meias dúzias de datas, a gente não tem como trazer ele todas as semanas, né? Só que eu acho que isso aí está sendo bem conduzido pelo Sandrinho, pelo próprio Tinga, que é uma pessoa maravilhosa, um ser humano de coração, tu conhece ele bem, né? E esse problema da bateria a gente resolveu porque o Sandro Gravador estava fora do carnaval. Então a gente deu uma oportunidade para ele voltar e todo mundo sabe que o Sandro Gravador, tem uma, mesmo fora do carnaval, ele tem uma bateria pronta. É só ele chamar os comandados dele, enquanto que o outro profissional estava fora de Porto Alegre há 6 anos. E quanto ao Barracão, vocês também têm uma equipe que do Rio de Janeiro, uma equipe de Porto Alegre. Como é que está sendo essa transição? Porque no Barracão já é um diferencial de se trabalhar, né? Tem que ser uma coisa mais dentro do... Como é que está sendo essa transição entre o Hernani? Estava com o Chico Passos saiu. Como é que está sendo essa formação agora? É, a princípio o nosso carnavalesco era o Pedro Bellini, por situação adversas, há tempo. Pedro Bellini é carioca. É carioca. Sim. Ele nos ajudou a formatar muita coisa do nosso carnaval. E a gente resolveu agora, por último, colocar uma outra pessoa com outra visão, que é carioca também, mas estava desenvolvendo um trabalho em São Paulo, na Camisa Verde, né? E é um cara que tem 19 títulos aí conquistados. E a gente está apostando, porque hoje o Carnaval da Praiana é dinâmico. Quem conheceu o Barracão da Praiana sabe, a Praiana não tinha um carro, não tinha uma base. O Carnaval do ano passado eram tudo bases emprestadas. Terminou o Carnaval, cada um foi lá e buscou a sua. Então hoje a Praiana tem, sim senhor, 5 bases prontas, nossa, e temos inclusive mais uma base de reserva. O que você pode dizer para os praianenses? A Praiana vai em busca do título de 2013, como ganhou em 2012, ou ela está se reformulando para 2014 ela conseguir esse título? Não, nós temos um exemplo aqui na mesa. O Elinho Garcia, quando foi presidente da Tinga, que a Tinga foi rebaixada, ele voltou no outro ano e ganhou o Carnaval do Grupo Especial. Com certeza a Praiana vai para disputar o título. Nós estamos fazendo um trabalho aí de base, um trabalho de chegada. A Praiana é o tipo da escola que deixa a gente surpreso na avenida. Esse ano nós passamos como se fosse a 4ª escola do Grupo Especial, não dito por mim, dito pelas pessoas que falam do Carnaval. E ficou muita gente de fora, Vinícius. No último momento, chegaram do interior, vieram da praia e não tiveram fantasia para desfilar. Nós estamos hoje, para te ter uma ideia, com 33 alas para selecionar 22. Então o pessoal que vai desfilar na Praiana vai aprender o samba agora mais uma vez na voz do Sandrinho. Sandrinho, pode cantar o samba enredo pra gente aí, por favor? Olha o balanço, minha verde rosa querida, amo lé. Pra ser feliz, você aí tem que vir pra glória, tem que vir pra casa, verde rosa. Vem pra Orla do Guaíba, você também. Oh, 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 não deixe de sonhar. Oh, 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 e a vida vai passar. Oh, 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 não deixe de sonhar. Oh, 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 e a vida vai. Ah, que saudade. Ai, que saudade daquele tempo que o meu pensamento foi buscar. Meu olhar tão inocente se faz presente para relembrar. Tira carrossel, leva meu sonho ao véu. Tira carrossel, sob azul do céu. Lá vem um soldado de chumbo, sorrindo dobrado, marcado no bumbo. Sou palhaço num abraço que não vem. Num castelo encantado nesse mundo que criei. Sou palhaço num abraço piruê. Num castelo encantado nesse mundo que criei. Se foi sonho, se acabou. De um portão o mal plantou. Não há vento, não há brisa, nem o tempo ameniza. Se foi sonho, se acabou. De um portão o mal plantou. Tempo ameniza, minha alma tomou o caminho da dor, tirou do horizonte a paz, levando tudo que eu conquistei, e pondo pranto a quem mais amei, mas eu lutei, mãe,
vez me dar a luz. Nada supera o teu amor, feito o escudo de um herói. Senhor, abençoa a caminhada, rei de guiar para a morada. Por um caminho verde e rosa, colore essa terra que era cinza como pedra. Revolve meu encanto, meu lugar, na vida da alegria. Estou aqui com Sandrinho, Jessé, grande cantor aí, Carnaval de Porto Alegre. Sandrinho, meu parceiro, como é que tá sendo essa... O Sandrinho já tá acostumado a cantar com carioca. Como é que tá sendo para você cantar com mais um carioca, o Tinga, que é uma gente boa pra caramba, aquele rapaz lá? Beleza. Isso aí é... Para mim é uma felicidade fazer esse trabalho que eu... Tudo que eu faço, eu coloco a razão, o coração, para ter um bom desempenho, para a entidade, o melhor para a escola. E para mim está sendo uma felicidade já. E eu quero falar de uma família aqui, que eu queria mostrar uma menina, que eu vou chegar aqui para falar com essa menina, a Laura, que, na minha opinião, presidente, é o sorriso mais bonito do carnaval. Queria que você desse uma fechada aqui no sorriso. Dá um sorriso, por favor, Laurinha. E a Laurinha, por falar em família, a Laura, ela é apadrinhada pela Gislaine e pela grande Onira Pereira, que deve estar vendo a gente aí. Manda um beijo para Onira e para a Gislaine, por favor. Beijo, minhas madrinhas lindas e maravilhosas. Estandarte, que é uma coisa nossa, do nosso carnaval, e tem que ter uma beleza que nem a da Laurinha. Presidente Elinho, e os ensaios da Elinho, como é que está funcionando? A Laurinha, como a gente diz, é a cara da Praiana, entendeu? É a cara da Praiana. Ela é a cara da Praiana. Os ensaios estão... A gente fica muito feliz porque a gente tem conseguido em resultados, né? Nossos ensaios acontecem sempre às sextas-feiras, com início às 22 horas, com a banda Quebra Aí, e depois sempre uma escola convidada e a Academia de Samba Praiana. E hoje nós vamos ter o prazer de fazer o grande encontro... como é que é o nome do evento? Eu Sou o Samba, Sim Senhor, né? Nós teremos lá a presença de Vini Machado. Estarei lá na Praiana. Vini Machado, Renan Ludwig. Fazendo esse som aí, cantando. Sandrinho Jessé recepcionando os puxadores. Renan Ludwig, Sandro Ferraz. E diretamente do Rio de Janeiro, mais um irmão que se soma a vocês, pela qualidade que vocês têm, Neguinho da Beija-Flor. Tudo isso acontece logo após o Rainha do Carnaval, com início às 23 horas na Academia de São Praiana. Isso é no sábado, no dia... É hoje, dia 15. Dia 15. Dia 15. E nós teremos também a presença do Mar Vermelho e Branco, Imperadores do Samba. Então temos certeza... Então vou fazer dois shows. Vou fazer dois shows. Tá ganhando bem, compadre. Que bobagem é essa, né? Obrigado, Hélio. Obrigado, Miro. Sucesso, parabéns à Praiana. E vamos ficando por aqui, então, por hoje. Mais sobre o Carnaval 2013. A gente vê na semana que vem, Encontro do Samba, aqui na TV. Vamos cantar, meu parceiro. Vamos lá, então. Vamos dançar, gente. Vamos dançar. Aí, Sandrinho, vamos cantar conosco. Vamos lá. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem aguentar, levar meu corpo junto com meu samba, o meu anel de bamba entrego a quem mereça usar. E aí, Alan, canta aí, meu parceiro. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não eu vou ficar no meio do povo espiando, imperadores me acompanhando, mais um carnaval. Antes de me despedir, penso o sambista mais novo, o meu pedido no final. Alô, Alô. Antes de me despedir, deixa o sambista mais novo, o meu pedido. Alô, Tom Astral, todo mundo, vamos cantar. Não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba, e samba pra gente sambar. Não deixe o samba morrer.